Para nós é realmente um verdadeiro aprendizado e privilégio estarmos aqui, podendo levar um momento de alegria a essas pessoas, de conforto, para que elas possam sair de uma situação, né, dessa doença e possam seguir a sua vida com muita felicidade e alegria, que é o que nós queremos sempre para todos. E hoje a gente teve a oportunidade de receber a visita do pessoal da ABC, que enriqueceu demais aqui o nosso serviço. É sempre bom quando a gente tem alguém assim de importância para os pacientes de referência, porque querendo ou não, os times de futebol, eles agregam muitas coisas, né? O esporte, ele é diferenciado. Me sinto muito honrado, né, nesse momento, de vir fazer essa visita aqui no hospital, na Liga contra o Câncer. E a gente vê um pouco de sorriso, né? Essas mulheres aqui que estão enfrentando essa batalha, nesses homens que estão enfrentando essa luta aqui contra essa doença tão forte. Então a gente fica muito feliz em estar trazendo um pouco de alegria para essas pessoas, mudando um pouco a rotina de um dia de tratamento que é bem puxado. Viemos presentear a senhora com essa camisa linda do nosso time. Para que a senhora fique cada dia mais firme e forte e possa estar lá junto com nós dentro do frasqueirão, torcendo e nos acompanhando. Deus lhe abençoe muito, viu? Obrigada. Firme e forte. Aqui, ó, que lindo, ó. Ó, que lindo, ó. A força que eu estou sentindo aqui agora é a força de Deus. Deus me está presente em todos os momentos, desde o momento que eu fiquei sabendo do diagnóstico, que Deus está presente, me está me dando força, me fortalecendo. Agradecer imensamente também à equipe da ABC por essa visita que nos alegra bastante nesse momento de quimioterapia, um momento delicado, que com esse apoio, com essa visita, nos deixa muito para cima. Muito obrigado, imensamente. É uma importância muito grande visitar aqui o Hospital do Câncer, né? Inclusive a gente lançou uma camisa exatamente alusiva à questão do câncer. Eu acho que é importantíssimo as pessoas buscar quanto antes todas as questões de exames, e quanto mais cedo você conseguir fazer e detectar essa questão do câncer, mais chances de vocês curar. Essa visita de vocês foi brilhante. Eu vi a carinha de cada uma desses pacientes, e assim, o Grupo Despertar é um grupo de mulheres, todas as mulheres que tiveram câncer de mama, são quase 100 mulheres que compõem desse grupo, e a gente dá esse apoio a essa mulher, e aí a gente chama para o nosso grupo, e aí no outubro aumenta palestras, existe dentro do grupo dança, coral, yoga, artesanato, tudo isso dentro do Grupo Despertar. Mais uma vez lutando, certo? Lutando, e vou vencer.